Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo. Hoje eu vou compartilhar com vocês um pouco da minha rotina da manhã. Já tô compartilhando aí, né? E eu quero mostrar pra vocês também alguns dos primeiros presentes que o bebê já ganhou. Porque, gente, é tudo tão fofo que eu quero compartilhar aqui com vocês. E deixa eu ver o que mais. Ah, enfim, vou organizar ali a cozinha e vou mostrando um pouco de como que vai ser essa manhã aqui pra vocês. A primeira coisa que eu preciso dizer pra vocês é que a minha rotina da manhã mudou muito depois da gravidez. Porque, assim, gente, a minha rotina tava sendo basicamente, eu acordava umas 6h40, a gente tomava café, né, preparava o café, eu e o Gabriel, a gente tomava café juntos, e aí depois, quando ele saía pro trabalho, eu ia fazer caminhada, fazia uma caminhada, uma corrida e tal, depois eu voltava, tomava um banho e seguia a minha rotina, né, ia trabalhar, fazer as coisas que eu tinha pra fazer e tudo mais. Só que aí, o que que tá acontecendo? Tem dias que eu não tô conseguindo acordar tão cedo, porque realmente eu comentei com vocês, né, eu tô com muito mais sono do que o normal. Então, quando dá, eu me permito dormir mais um pouquinho mesmo, sabe? Acordar um pouco mais tarde e tal, descansar mais. Aí nem sempre eu tô acordando cedo, mas aí hoje eu acordei 7 horas, só que eu pensei em gravar esse vídeo só depois, aí por isso que eu não gravei muito, assim, na hora mesmo que eu acordei pra vocês, que eu fui tomar café e tal. Mas aí outra coisa também, né, que mudou na minha rotina, é que nem sempre eu tô indo fazer caminhada, porque agora de manhã, como eu falei, eu sinto muito sono, então acaba que às vezes eu durmo um pouco até mais tarde, e aí acaba que eu não vou fazer caminhada. E também porque de manhã, gente, eu tô ficando muito enjoada, muito, muito mesmo. Nesse momento aqui agora, eu tô um pouco assim, sabe? Então acaba que eu prefiro ficar mais quietinha mesmo. Eu tô tendo um pouco mais de dificuldade, assim, de fazer caminhada, de correr e tal. Claro que a corrida eu tava fazendo algo mais leve, né? Aí na parte da manhã, como é a parte que eu tô ficando mais, assim, enjoadinha, eu tô preferindo ficar mais quietinha mesmo, mais, sabe, tendo uma rotina mais tranquila. Então por isso que mudou bastante. Eu até queria ter gravado antes a minha rotina, né? Pra mostrar como que era e tal, fazendo caminhada, mas basicamente é isso que eu falei aí pra vocês. Aí outro fato da minha rotina da manhã atualmente, ignorem esse barulho de fundo, porque tá tendo uma reforma numa casa aqui do lado, mas enfim, não tá tendo muita rotina, né, como eu falei, depende muito de como que vai estar a minha disposição, de como que eu acordo, mas aí vocês acreditam, gente, que eu não tô conseguindo tomar café? O café mesmo, sabe, bebida. Gente, não sei, já comentei isso também, acho que em outro vídeo com vocês, como é amargo, o negócio assim parece que não desce, sabe, então já tem uns dias aí que eu não tô tomando café, não sinto vontade, não senti falta, muito pelo contrário, né, não me dá vontade mesmo. Eu jamais imaginei, né, assim, eu que amo café, não fosse sentir vontade de tomar. Não tô tomando, não tô sentindo vontade. O que geralmente eu tô comendo são coisas mais, como eu falei com vocês, azedinhas, né. Então hoje, no café da manhã, eu tomei um iogurte natural, né, coloquei assim num potinho um iogurte natural, depois eu piquei uns morangos e coloquei um pouco de chia. Então foi isso que eu comi hoje pela manhã. Ontem, por exemplo, eu comi frutas, comi kiwi, um pouco de uma cajamanga também que tinha aqui. Então, assim, eu até vou numa nutricionista que faz acompanhamento de gestantes muito em breve, pra ela me passar um plano alimentar e eu poder ter uma alimentação melhor, assim, de acordo com o que eu consigo comer, com o que desce, sabe? E eu tô compartilhando tudo isso aqui com vocês, né, em relação à gravidez, pra realmente falar que mudou um pouco, né, da minha rotina da manhã. Assim, não tô reclamando, né, de nada, são coisas que fazem parte e que a gente vive, né, com muita alegria. São coisas que eu sei que faz parte, que pode piorar, né, que pode melhorar, mas assim, tô vivendo tudo de forma bem tranquila, né, como eu falei, não tô aqui reclamando das coisas e tal, só tô comentando mesmo pra vocês entenderem um pouco, assim, de como pequenos detalhes podem mudar a nossa rotina, né. Ah, e tô gostando muito de tomar água bem gelada. Eu não era muito de tomar água, assim, tipo, com gelo, sabe, bem gelada, mas eu sinto que ajuda também no enjoo, então tô colocando bastante gelo, fico tomando assim toda hora. Bom, aí eu arrumei a cama, como vocês viram, coloquei uma roupa, coloquei os meus acessórios, revitalizei o cabelo, que são coisas que eu sempre faço, né, porque eu me sinto mais pronta, né, mais disposta pro meu dia. E é algo que eu sempre incentivo vocês a fazerem também, porque faz toda a diferença na nossa rotina. E agora eu vou fazer uma maquiagem básica, e eu também faço isso todos os dias. Às vezes a maquiagem é bem mais básica, né, às vezes é só um hidratante, um protetor solar com cor, alguma coisinha na boca e só. Às vezes a maquiagem é um pouco mais caprichada, um pouco mais, né, cheia de coisas. Hoje eu vou fazer, não sei, acho que vai ser média. Eu quero caprichar um pouco mais, porque talvez à tarde eu vou produzir alguns outros conteúdos, então eu já aproveito a mesma maquiagem. E eu sempre aproveito a mesma maquiagem, independentemente do que eu fizer, tá? Se eu faço uma maquiagem mais leve na manhã e à noite eu quero alguma coisa um pouco mais caprichada, eu vou retocando, né? Eu não retiro tudo. Eu vou só retocando, né? Às vezes eu tomo banho sem lavar o rosto, pra poder reaproveitar, e lavo o rosto na hora de dormir. Tudo isso ajuda a ter mais praticidade no dia a dia. Então vamos lá, vou fazer a maquiagem, vou deixar o vídeo um pouco mais aceleradinho.
make pronta. Fiz uma make média, né? Não foi nem a mais básica de todas e nem a mais carregada de todas, né? Caprichada. O cabelo eu vou deixar ele assim no momento. Talvez mais tarde eu dê um pouco mais de volume, desencolha. Acho que eu vou gravar um vídeo de penteados também, então veremos, né? O que que vai ser, o que que vai dar aqui. Agora eu vou dar uma organizada ali na cozinha e depois já começar a preparar o almoço. Voltei, tava postando umas coisinhas aí nos stories. Inclusive, se você não me acompanha no Instagram, você tá perdendo muita coisa. Meu Instagram é @AnaLidiaLopes, eu tô lá nos stories todos os dias com vocês. Inclusive, ontem, né, não sei qual dia que vocês vão estar assistindo esse vídeo aí. Tem bebê chorando aqui no prédio. Daqui uns dias vai ter bebê chorando aqui. Se você ainda não me acompanha lá no Instagram, né, como eu falei, você tá perdendo muita coisa. Ontem, como eu falei, não sei o dia que você vai estar assistindo esse vídeo, mas ontem foi Dia das Mulheres e eu dei um cupom de desconto exclusivo pra quem quisesse fazer parte do Clube da Autoestima. Então era 25% de desconto, válido de ontem pra hoje, né? Hoje, meio-dia, já encerra. Então, quando você estiver assistindo esse vídeo aí, já vai ter passado essa promoção. Por isso, ó, fica de olho lá no meu Instagram. Sempre tem conteúdo exclusivo, sempre tem coisas exclusivas por lá. E também no Instagram da Apenas Ana Store, que é a minha loja de produtos digitais, né? Incluindo o Clube da Autoestima, o e-book Manual do Cabelo Bem Cuidado, enfim. Vou deixar o link de tudo pra vocês aqui na descrição. E aí, agora eu vou só dar uma organizada aqui na cozinha, guardar algumas coisas que estão, algumas louças que estavam aqui secando, e depois eu já vou começar o almoço. Hoje eu tô começando o almoço um pouco mais tarde que o de costume, são 10h45, e normalmente eu começo umas 10 horas. O Gabriel chega umas 11, então eu gosto de fazer tudo bem tranquila, né? Vocês sabem que eu gosto de cozinhar, então eu vou fazendo as coisas bem tranquila. Mas hoje eu vou começar um pouco mais tarde, porque eu vou esquentar algumas coisinhas que estavam congeladas, vou fazer um arroz, então vai ser algo mais rápido, mais prático mesmo, não tem muito o que preparar, mas é isso, então bora lá. Bom, gente, almoçamos, o Gabriel finalizou a cozinha ali, lavou as outras louças do almoço, secou tudo que tava lá, e ele já foi pro serviço, e enquanto isso eu tava ali deitada, né, relaxando um pouco, mexendo no celular, enfim. E aí agora, e aí depois eu desencolhi o cabelo, né, como vocês podem ver, ele tá bem mais comprido, eu desencolhi ali com o secador. Olha só o tamanho que tá esse cabelo, gente. Tem finalização atualizada aqui no canal, vou deixar o link aqui nos cards pra vocês. E nessa finalização, eu não desencolho meu cabelo. Ultimamente eu não tô desencolhendo tanto, assim, ó, sabe? Eu tô deixando ele secar naturalmente, ficar encolhidinho mesmo. Mas hoje eu senti vontade de desencolher, senti saudade do cabelo mais comprido, assim, ó. Aí eu desencolhi. Bom, e agora eu quero mostrar pra vocês alguns dos presentinhos que o bebê... Ó, não tem barriga ainda, gente. Que o bebê já ganhou. Assim, foram coisas de pessoas próximas, né? Assim, da família. E é tudo tão fofo. Eu amei tudo, assim, amei tanto que eu queria compartilhar com vocês aqui. Vamos lá. Vou começar. Ai, é muito bonitinho. Com essa naninha que minha mãe deu, gente. Veio numa caixinha muito fofa, mas eu tirei da caixinha pra economizar espaço. Mas olha só, é uma naninha. Realmente vem escrito na caixinha, naninha. Aí aqui, ó, você consegue pendurar ou prender a chupeta. Ai, gente, é muito fofo. Olha, é um carneirinho. Minha mãe falou que escolheu essa daqui de carneirinho porque tem mais a ver com sono. Ai, gente, é muito fofinho. Aí é uma cor, tipo um begezinho. Tudo eu quero falar no diminutivo, de tão fofinho que é. Da minha sogra, a gente ganhou esse bodyzinho branquinho, de manguinha comprida. Olhem só, gente, que coisinha mais fofinha. Eu já fico imaginando o bebezinho aqui dentro. Muito fofo. E
esta calça pra fazer o conjuntinho. Gente, é muito bonitinho, eu amei demais. Olha, pensa, coisa mais fofa. Amei, amei, amei. Aí, dos nossos amigos Duda e Luiz Fábio, a gente ganhou esse... A gente não, né? O bebê ganhou. Esse body mini. É muito pequenininho, é muito pra recém-nascido mesmo, gente. Olha só. Ele é begezinho e é a coisa mais gostosa do mundo. Ai, gente. Ai, meu olho tá lacrimejando, mas não é de emoção. Assim, eu fiquei muito emocionada quando eu ganhei os presentes, mas agora no momento, eu acho que a hora que eu tava me maquiando, eu enfiei o pincel com um protetor solar em pó, sabe? E aí eu tô lacrimejando desde cedo. Fiz o almoço, aí a hora que eu piquei a cebola, lacrimejou ainda mais. Então toda hora eu tô aqui, ó. Fica parecendo até que eu tô chorando, mas enfim. Eu ainda não cheguei nessa fase de ficar emotiva, né? Algumas grávidas ficam. Mas assim, ainda estamos no comecinho, né? Tem muita coisa pra acontecer. Mas tô assim de boa, não tô emotiva e sensível ainda não, eu acho. Mas, gente, sério, que coisa mais gostosa. Olha isso. Eu fico com vontade de apertar. Muito bonitinho. Eles também deram esse cheirinho, essa água de colônia Natura Mamãe Bebê. Ai, gente, o cheiro é perfeito. É muito cheirinho de bebê mesmo, né? Ai, porque esse aqui é super conhecido, né? Muitos bebês usam esse aqui. Ai, eu fico só imaginando o bebê com esse cheirinho. Delícia, eu amei demais. Aí, a Rosinha, que é tia do Gabriel e agora minha tia também, né? Super querida, ela deu essa outra naninha, gente. Essa daqui é um pouco diferente, ela tem um bichinho diferente e ela faz barulhinho, ó. Ai, que fofura. Ó, vem esse bichinho aqui e é muito fofa. Nossa, ai, gente, amei tudo. E aí, a gente ganhou também da Leandra. A Leandra, gente, eu conheci ela pela internet, né, por uma empresa que já trabalhou comigo. Ela trabalha nessa empresa e aí a gente se conheceu através desses trabalhos. E hoje a gente trabalha juntas, né? Ela trabalha comigo em coisas da Apenas Anne Store, então ela tá aí por trás de muitas dessas coisas que vocês veem. E aí, eu contei pra ela, né, da gravidez antes de postar e tal, e ela ficou super feliz. Ela vai casar muito em breve também. Enfim, aí a gente compartilha, assim, muito, né, dessas fases que a gente tá passando. E aí, ela ficou super feliz e me mandou um presente surpresa, que é esse livro aqui, Lares Luminosos e Alegres. Ela já tinha falado pra mim desse livro, e aí ela mandou de presente, junto com essas meinhas, que são a coisa mais fofinha do mundo. Gente, olha o tamanho disso. Ai, é muito fofo. Nossa, hoje tá muito barulho. Gente, aqui é bem silencioso, mas hoje tá demais. Ai, gente, eu amei tudo. Só tenho a agradecer mesmo a essas pessoas queridas, amigos, família, que nos presentearam com essas fofuras. E esse vídeo de hoje vai ficando por aqui. Amei compartilhar com vocês um pouco da minha rotina da manhã, que não tá tendo tanta rotina, assim. Eu sempre tenho uma rotina, né? Eu gosto muito de planejar, organizar o meu dia, mas cada dia tá sendo diferente. Então eu compartilhei a rotina de hoje com vocês. Mas se vocês quiserem, depois eu posso trazer mais rotinas da manhã, né? Porque, como eu falei, acaba que cada uma é de um jeito, sempre tem uma coisa diferente. Então, se vocês gostam, né, cliquem muito aqui no gostei pra eu saber, se inscrevam no canal pra acompanharem os próximos vídeos e me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram, né, nesse vídeo de hoje. Também compartilhei aqui as roupinhas, as coisinhas fofas, o cheirinho, a naninha, a outra naninha, meinha, tudo no diminutivo, né? Me contem aqui o que vocês mais gostaram. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!